Quem disse que depois dos 40 anos a mulher não pode usar mini saia, não pode usar um jeans rasgado? Gente, não existem regras. Então, hoje eu vim conversar com você a respeito da moda após os 40 anos. Eu confesso que depois que eu completei 30 anos, eu mudei muito meu estilo, mudei muito meu gosto. É, gente, pra quem não sabe, eu já tenho 30 anos. É natural a gente mudar o estilo, né, no decorrer da nossa vida. É, tudo varia de acordo com as fases que a gente passa. Então, hoje, eu não usaria uma mini saia curterésima, igual eu usava quando eu tinha 20 anos ou 19 anos. Mas isso, gente, é muito relativo. Isso varia de acordo com o gosto e com o estilo pessoal de cada um. Então a gente vai bater um papo hoje a respeito dessa moda após os 40 anos. E eu vim aqui, gente, pra dar a dica pra vocês de peças, de looks que funcionam após os 40 e deixa o seu visual muito mais elegante, mais sofisticado. Não necessariamente você precisa seguir as minhas orientações, mas quem quiser, eu vou deixar algumas inspirações de modelos, de famosas que têm mais de 40 anos, como por exemplo a Jennifer Lopez, e que são puro estilo. Elas são cheias de estilo, muito bonitas e muito charmosas. A mulher madura, ela para parecer mais sofisticada, mais fina, ela deve investir em peças com mais qualidade, com um acabamento melhor, né? Eu ultimamente eu tenho preferido peças lisas, peças básicas, mas com um material um pouco mais sofisticado para dar um toque de elegância no look. Mas isso também, gente, vai de acordo com o gosto de cada um. Como eu disse, não tem regras, nada de regras aqui no canal. A gente não trabalha com essa metodologia de regras que você deve fazer, que você tem que fazer, não. Porque o estilo é muito pessoal, cada um tem o seu, cada um tem sua identidade. E o que que eu queria dar um toque pra vocês que tem mais de 40 anos ou tem... Isso vale também pra quem tem 30, 35. Se você se identificar, você pode usar independente da idade. O bom senso, ele é essencial na hora de compor um look. Pra quê? Pra você ter aquele visual elegante, aquele visual moderno, chique, jeans rasgado. Ah, Monique, eu tenho mais de 40 anos, eu acho ridículo um jeans rasgado. Tudo bem, não use. Ah, Monique, eu amo jeans rasgado, eu acho lindo, mas já me falaram que fica feio pra mulher acima de 40 anos. Não, gente, depende muito. O jeans rasgado, ele pode ser um jeans mais sutil. Não necessariamente tem que ser aquela calça que só tem um fio de jeans, gente. Não. Pode ter só um detalhezinho pra dar aquela informação de moda ali que você precisa pra deixar seu look bem mais moderno. E não tem nada a ver essa questão de idade. Agora nós vamos falar de um assunto super polêmico que muita consultora de imagem vai contra. É a questão da mini saia após os 40 anos. Bom, vamos lá. Veja bem, se você é uma pessoa que cuida do seu corpo, que faz academia, tem um corpo bonito, tem as pernas bonitas e quer mostrar, por que não? Eu não vejo problema nenhum na mulher madura mostrar as pernas, usar um decote mais acentuado. É, o ideal é você pensar em sempre disfarçar aquilo que te incomoda, né? E valorizar aquilo que você sente bem. Se você tem os braços bonitos, pode deixar à mostra. Você vai se sentir mais confiante, você vai se sentir mais bonita. Se você tem as pernas lindas, por que não usar uma saia mais curta? Claro, gente, a gente tem que usar sempre o bom senso. O bom senso, ele é essencial. Você não pode ficar toda à mostra, que vai parecer muito vulgar. Então, o ideal é você fazer essa jogadinha, mostra aqui, tampa ali, isso que fica bonito, isso que deixa um look bem sensual e charmoso. O mesmo funciona pro short curto. Tem várias celebridades, várias famosas, que depois dos 40 continuam usando short, gente, por que não? O short, ele funciona da mesma forma, tá? Você deve usar se você sente bem. Nada a ver não usar short curto. Só porque a mulher tem 40, ela tem que parar de usar roupa curta, gente.
Quem disse isso? Não existe isso. Agora, uma coisa que, na minha opinião, eu não acho legal, independente da idade, você pode ter 18 anos e pode ter 45, 60, é usar a barriga de fora. Eu acho total deselegante. A não ser que você esteja numa praia, você esteja em um clube, mas no dia a dia usar a barriga à mostra, eu não acho legal. Com o passar dos anos, a gente nota uma diferença no nosso corpo. Então, por isso, é preciso a gente fazer algumas adaptações. Por exemplo, eu tô com uma barriguinha a mais, uma barriguinha saliente. Então, vamos colocar peças que disfarcem. Ah, eu tô com uma gordurinha aqui debaixo do braço. Vamos jogar uma terceira peça, uma blusa que vai dar um charme a mais e, ao mesmo tempo, vai tampar aquilo que te incomoda. Vou dar um exemplo pra vocês. Eu, depois que eu fiz 30 anos, na verdade, desde os 20 e poucos, eu não uso calça de cintura baixa. Ah, Monique, mas depois que você ficou mais velha, você não pode usar calça de cintura baixa? Não é essa questão que não pode. Como eu disse, não tem regras. Mas a calça de cintura baixa, ela deixa em evidência a minha barriga, a minha cintura. Eu acho que deixa um formato do corpo feio. Então eu prefiro a calça de cintura mais alta. Não aquela cintura até aqui. Uma cintura no lugar. Eu prefiro, mas isso vai do gosto de cada um. Eu acho que a calça de cintura alta, ela deixa o look mais elegante, né? Alonga a silhueta e pra quem é baixinho é ótimo, como no meu caso, eu tenho 1,60. Então eu prefiro peças que dão aquela alongada. Tem alguma restrição pra pessoa acima de 40 anos não usar? Não, gente, não tem. A dica que eu dou sempre nos meus vídeos é a questão de experimentar. Quanto mais você experimenta, mais você sabe o que lhe cai bem. Então é muito importante você saber o seu gosto pessoal, você conhecer o seu estilo e fazer as peças jogarem a seu favor, né? Você tem que estar sentindo bem, esconder aquilo que te faz mal e valorizar aquilo que te faz bem. Uma dica que eu vou deixar no final do vídeo, vou fazer um vídeo curto. Se tiverem dúvidas, podem deixar aqui nos comentários que eu terei um enorme prazer de responder. A dica que eu dou é: invista em terceira peça, que seriam casacos mais alongados, oversize, ou então um colete de alfaiataria. Peças mais sofisticadas que vão te dar um ar de elegância. Você vai parecer mais fina, mais rica, cheia da classe, cheia da elegância. Vamos pegar inspirações na internet. Isso eu falo para as pessoas de todas as idades, gente. Faça um painel, guarde no seu celular aquela pessoa que te inspira, aquele look que você vê em alguém da sua idade ou alguém, alguma famosa, que você fala: nossa, eu quero andar assim. Guarda isso no seu celular. Quando você for sair para fazer compra, experimenta, vê se aquilo cai bem em você. E, gente, nada seria de nós sem inspirações. Então a gente precisa de inspirações o tempo todo para nos auxiliar nas composições. Então é muito importante você ter essas referências. E aí, gente, gostaram do vídeo? Eu espero que sim. Não vou falar para você curtir, para você se inscrever, porque vocês já sabem, né? Me acompanha lá no Instagram, por lá eu posto dicas de moda, de acessórios. E é isso, gente. Muito obrigada e até o próximo vídeo.